É isso aí, galera. E falando de carnaval agora aí, vamos pra Águia de Ouro aí, beleza? Escola da qual eu fiz parte 3 anos aí como cavaquinista da escola de samba. Beleza? Aprendi muita coisa lá com a rapaziada, lá com o Durnes, com todo mundo. Vamos aí, mais um vídeo aí na avenida, diretamente na avenida, hein? Águia de Ouro na avenida. Aqui é ao vivo na avenida, hein? Faz parte do desfile da Águia. E o César Trali tá ali com a moçada que vai. Vamos relembrar a Águia de Ouro, rapaziada aí. Sidney Caiolo, Douglinhas, Siba, todo mundo aí. Acompanha um pouco de todo o pessoal da comissão aqui da bateria, os músicos, o pessoal muito legal. Kleber Gordinho, o violão. Caiu o Douglas, que é um dos puxadores principais da Águia de Ouro. Aí o couro tá comendo na peneira, hein? Meu compadre Patolino no cavaco. Compadre Banjos. Marcação do surdo. Meu compadre falecido Borracha. Tamo junto, Borracha. E essa é a minha homenagem pra rapaziada da Pompeia, Águia de Ouro. Falou, rapaziada, é isso aí.